Aí. No Whats? Ao vivo. Ó, Ó, ao vivo. estamos ao vivo. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus. No ar. Deixa eu ver Oi, aqui no YouTube. gente. Então, estamos no live, reta final do Caixa Preta Cursos. Gente, que diferente live assim. É. Com os três juntos, com a ajuda e o apoio do Lucas Basualdo aí no Stream Art com a gente. Então, nós vamos falar hoje sobre, ó, já tá rodando lá, ó, YouTube, assistir Brenner na prática, Ó, ao já tá aqui vivo mesmo. agora. Como destravar sua presença digital. Deixa eu baixar esse volume aqui. Gente, que loucura. Pronto. Vamos lá, gente. Então, E aí, vamos entrando aí. ó, que a gente está aqui, esse grupo maravilhoso, ainda faltaria a Débora, a Bruna, mas olha ali, tá a Débora ali, ó, já tá no lindezos. Estamos aqui, gente, para fazer o quê? Para conversar com vocês de como destravar sua presença digital. Passamos um mês aí conversando sobre isso, lançamos esse projeto, essa plataforma colaborativa, o Caixa Preta Cursos. Começa segunda-feira com o curso do Chris Ziegler, não, aqui. Com o curso do Chris Ziegler. Terça-feira comigo. Quinta-feira com a Nath. Sexta-feira com a Débora Brigolin. E quarta-feira, esqueci. Com a Bruna Reis, né? E aí, a gente está aqui esperando a galera entrar, entrando em contato aqui para poder responder dúvidas, né? Arrasem, a Débora. Responder dúvidas sobre o que é essa tal presença digital. Vamos lá, dona Nath, o que é essa tal presença digital aí? Presença digital, em primeiro lugar, é estar presente nas redes sociais. O estar presente não é só abrir um Instagram ou um Facebook e não ter uma constância, não estar tá sempre se comunicando, não estar presente, não criar vínculo, não criar relacionamento com as pessoas do teu público de interesse. Ah, É, na verdade, não adianta legal. só fazer um perfil, né? Não adianta só fazer um Não, é só perfil e fazer um sair perfil. Tu tem que sem seguir uma movimentar. linha, tu tem que criar um conteúdo, tem que botar a tua carinha para bater também. O que que foi mais Verdade. difícil nesse mês todo, Nath? Até porque tu sempre trabalhou com social media, tu trabalha com diversos clientes, mas tu estava sempre por trás das câmeras. E esse mês tu veio para frente das câmeras. Conta um pouquinho do teu sentimento, assim. Nossa, gente, assim, ó, foi muito difícil. É muito difícil para mim aparecer. É muito fácil para mim, para eu produzir. Sério, assim, ó. Só quem faz sabe a gambiarra por trás de uma produção de moda, de uma produção de conteúdo, de uma shop streaming, de uma live, entende? E para mim, realmente, é muito difícil. Eu tenho dificuldade até em falar em público, tipo, para apresentar trabalho na faculdade, eu sempre tive problema, guria. Então, aquelas pessoas que gagueja, que fica nervosa, que sua, assim, E antes de entrar, sabe? fica mexendo assim na blusa, na roupa, Isso, fica coçando o sendo braço, assim complicado. sempre tive, gente. Então, assim, para mim foi, a Paty sabe, a primeira vez que eu fiz, ainda bem que eu tava com a Paty, que é uma pessoa que eu conheço, que eu trabalhei, que é minha amiga, então se torna mais fácil, né? Ainda mais com ela me guiando ali, fazendo as perguntas e tudo mais. Mas é muito difícil tu sair de trás das câmeras e ir para frente, porque tu tem que demonstrar a tua autoridade, né? E é difícil isso, gente. Eu particularmente, das plataformas, posso escolher algumas apenas. O ideal, Lucas, é tu testar, depende do teu nicho. Tu pode estar presente em todas as plataformas ou tu pode também se concentrar naquela que te dá mais retorno. Mas também vai depender do teu nicho. Por exemplo, um varejo de moda ou até uma pet shop, alguma coisa assim,
Eu não vejo necessidade, por exemplo, de ter um perfil no LinkedIn. Mas vamos supor que tu é um corretor de seguros. É muito interessante tu ter um perfil no LinkedIn. Vai. Ou um advogado, ou um fisioterapeuta. Tudo depende da tua área de atuação. É verdade. Uhum. Mas também eu acho, principalmente, a gente não pode ficar dependente de uma plataforma só, né? Uhum. Eu acho que a gente não precisa estar presente em tudo, até porque a gente tem que alimentar. Eu sempre uso o parâmetro, por exemplo, quando a gente vai fazer um planejamento, né? De plataforma, de saber o que que tu vai fazer, se tu vai ter braço para alimentar conteúdos diferentes, não só ficar replicando, né? Obrigatoriamente, hoje, o Facebook é um tráfego, né? As pessoas têm que ter um perfil no Facebook ou têm que abrir ali, exemplo, esses dias, um influencer que eu estou trabalhando, ele nasceu no TikTok, foi para o Instagram, só que não vinculou a conta no Facebook. Ele foi fazer uma... entrar naquela plataforma Squid, negaram o acesso dele. Ele vai ter que botar, fazer um número de pessoas dentro do Facebook. Então, assim, tem isso também, né? Isso, negaram a entrada dele no Squid. Porque tinha que ter uma base no Facebook. Por quê? Porque no caso dele, como influenciador... as plataformas que ele ativar, e principalmente ali naquela plataforma, que é uma plataforma de venda de anúncios, né, o Facebook é o espaço, né, que acaba se comunicando com mais pessoas. Então, a gente diz assim, tem que pensar no seu caso. Por isso que a gente fez o Caixa Preta Cursos, né, de uma maneira diferente, fazer as aulas online aqui, né, e ao vivo para as pessoas poderem trazer as suas questões também, né? Tem uma pessoa ali, e Cris, e tu? E a presença digital humanizada no vídeo? Fala um pouquinho sobre isso. Complementando até o que vocês já mencionaram em relação a ter as redes sociais que te interessam, para quem tu é, para tua persona, né? Uhum. E para o público que tu tem, tu quer atingir, mesmo que tu tenha até, eu vejo, inclusive em relação aos vídeos, que tem o público do Facebook, eu tenho um outro público no Instagram, e é outro no TikTok. E até a que a Nath até comentou, até as linguagens são diferentes que tu vai falar. Às vezes é o mesmo assunto que tu quer passar, mas tu tem formas de comunicar para cada rede, porque o público se diferencia um pouco. Eu percebi isso na forma de como as pessoas participam. O vídeo, quando tu vai fazer um vídeo que é para vender um produto... Eu acho que o que tu pode... Tu não precisa produzir. Eu acho que não tem essa questão de querer produzir um diferente para outro, para cada rede social. Mas tendo... sabendo um tipo de resposta para cada um. Tu não pode esperar a mesma resposta em todas as redes sociais. Porque tem uma diferença. Inevitavelmente tem uma diferença nisso aí. Então, assim, o vídeo... é a forma mais direta de tu personalizar aquela, ou tu como empresa, o influenciador, ou a tu comunicar, tu como dono de uma empresa, seja vendendo produtos esotéricos, né? Que agora tu tá com a tua loja fechada, tu não tem mais a tua loja, mas tu quer continuar vendendo, óbvio, ali tu tem o teu feed, que é aquilo que fica estático, fica sempre, que tu vai ser a vitrine da tua loja. Mas os teus vídeos vão ser tu vendendo os teus produtos, tu te comunicando com o teu cliente como tu faria numa loja ao vivo, né? Entendendo o que é cada um e mostrando principalmente o produto, né? Falando os benefícios, tudo isso. Mas vídeo é essencial, né, gente? Eu tenho sentido, assim, algumas diferenças, e eu acho que é bem interessante a gente... conseguir entender o papel de cada plataforma, né? Até nas lives lá do Caixa Preta, né? As pessoas disseram assim, o Facebook está morrendo. Não, gente, o Facebook não está morrendo. Não. O Facebook é muito forte ainda, só que ele tem uma característica diferente,
Eu Exato. Brinco, eu vi uma vez um post que eu achei muito bacana, assim, Facebook, para mim, ele... E eu vejo até as minhas postagens. Se eu botar algo pessoal, algo motivacional, uma opinião política... Incrível isso, né? Mas assim, parece que o Facebook uhum. é aquela janela do bairro, sabe? Uhum. Ai, que tu fez de comida aí? Sabe? Uhum. Ah, o que, que tu fez não sei o quê e tal. Gente! Quem morreu? Quem tá grávida? Quem morreu? Quem tá grávida? Quem casou? Quem isso? Quem aquilo? Exato. Eu vejo no Facebook assim, né? É, já exatamente. O Instagram, eu vejo de uma outra forma. É, e eu vi nesse post que era assim, Instagram é... A Rodeo Drive em Los Angeles. Tu põe aquela roupa bonita, tu vai, aí é os eventos que tu tá, é as tuas ideias empresariais, se tu deu uma palestra. Tem uma coisa mais de posicionamento glamour, assim, glamour, como se fosse uma revista, né? Uhum. É uma Caras, é uma revista de moda, né? Tanto que ainda tem uma técnica aqui nesse curso que eu fiz agora do YouPix Creators. A moça essa do que teve uma professora que deu planejamento editorial, ela sugeriu para pensar o Instagram como se a gente estivesse fazendo uma revista. Uhum. Qual é a linha editorial da revista? O feed sendo a capa da revista, as capas da revista, os destaques com as editorias, os stories dando os bastidores, aquela notícia rápida, ah, como é que está fazendo o editorial, como ou um é que está fazendo o vídeo. Um detalhe de informação. Ou ai, como é. Foi para te preparar aquela palestra, se tu foi, tá dizendo que tu vai dar uma palestra. Porque isso é importante, né? Às vezes as pessoas dizem assim, ah, não, o Instagram não é profissional. Não, isso foi uma das coisas que eu peguei lá no curso. 66% do universo de negócios acontece dentro do Instagram. Hoje. Uau. Uhum. É. O Facebook, segundo a pessoa lá do Facebook, o Facebook hoje ele está muito mais social, por isso que eles fizeram a história da comunidade, né, de privilegiar as comunidades mesmo, então fazendo projetos e programas de comunidades. Então, assim, pessoas que têm interesse, sei lá, se a gente quisesse criar... como destravar a presença digital comunidade. Ou seja, grupos, pessoas que discutam, que vão lá, que avaliem, que entrem dentro dessa comunidade de forma livre. Isso que o Facebook está privilegiando hoje. Né? Uhum. E o tráfego. Tráfego de anúncio, que daí é... A Nath sabe melhor que ninguém, porque tu tem que abrir o gerenciador lá, tu tem que fazer as coisas até a integração de Instagram e não sei quem, melhora por lá. O LinkedIn... Guria, deixa eu até fazer um adendo nisso que tu disse sobre o Instagram ser uma revista. Eu não penso como uma revista, mas eu penso ele como um catálogo de produtos de alta qualidade, vamos supor. Vamos supor, isso. Tipo, o catálogo da Chanel seria um Facebook. Tu tem que pensar assim. Tu pode vender uma coisa de R$5, entendeu? Tu pode não, vender... Instagram ou Facebook? Chaveiro. Instagram. Pode vender... Tu pode vender. Tu tem que fazer o teu Instagram como um catálogo bonito, como um catálogo de revista. Eu penso nele assim. Uhum. E essa coisa do que muita gente não sabe, gente, o Facebook comprou o Instagram. Gente, para vocês terem noção, meu namorado, videomaker, trabalha na URGS fazendo conteúdo digital, não sabia disso. Não sabia que o gerenciador de anúncios do Facebook que servia para o Instagram. Ele descobriu isso ontem, quando eu disse para ele. Caramba! Então, é uma informação... Por isso que o Facebook é importante. Vocês têm que ter um Facebook. E outra coisa que a Paty Lee falou, que ele não morreu e tem a coisa da comunidade. A comunidade, eu acredito que pega a galera mais nova. Mas também o feed, o perfil do Facebook é importante. Porque, assim, ó, a galera mais velha não usa tanto o Instagram que nem usa o Facebook. Porque o Facebook tem é a janela do bairro, que nem a Paty disse. É... Só que assim, a galera mais velha, muitas vezes, é a que tem um poder maior aquisitivo. Então, por que que tu não vai investir numa rede que tem uma galera que tem um poder aquisitivo maior? Deixa eu te dizer, em relação a mim. Em relação a mim, por exemplo, o meu público no Facebook, que compartilha, que curte, comenta as coisas... é da geração mais velha, da minha idade para mais. É muito louco isso. É claro, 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 sim, claríssimo para mim.
E aí no Facebook, tanto que a gente, sabe quem é que eu peço? Que é a minha influenciadora digital no Facebook, que eu peço, compartilha para mim, por favor, a minha mãe. A minha mãe é uma super influenciadora digital no Facebook, gente. Todo mundo gosta, comenta as coisas que ela põe, sabe? Uhum. Eu digo, mãe, eu postei um negócio do Facebook agora, tu pode compartilhar para mim. Não, gente, e ao mesmo tempo, tem essa questão da idade, mas tem essa questão bem isso, assim, do bate-papo. A Nath está falando da questão da comunidade, mas eu vi uma palestra essa sobre o Facebook, que tem, por exemplo, assim, ó, eu tô numa comunidade, Mães da Zona Sul. Claro, eu não sou mãe, mas eu tô ali porque tem as mães do Colégio do Otto. Tu é uma mãe. Tu é uma mãe. Tudo. Onde faz uniforme, onde faz não sei o quê. Tudo dá ali, sabe? Exato. Aqui tem. No Facebook tem do bairro Tristeza, tem a Zona Sul, é tudo de bom. Tem várias coisas assim que compartilha coisas locais. Isso. Isso e até para negócios também. Eu tenho meus grupos de ação de tráfego ou social media, mas várias vezes tu te depara com um pepino que tu nunca viu na tua vida e eu vou lá pro grupo. Gente, já aconteceu isso com alguém? Me ajudem. Eu tenho uma menina, inclusive, que virou minha amiga. A menina é do interior, não sei de onde, que a gente virou amiga. Quando a gente tá com o pepino, a gente conversa uma com a outra. Claro, e o Facebook tem a origem dele, que sempre foi isso que a galera está falando aqui. O que é a origem do Facebook? É proporcionar os encontros, né? Por exemplo, eu tenho uma amiga aqui no Facebook, a Paty Queba, que a gente não se via. Olha, o filho dela agora tem uns 18 anos, eu vi ela quando ela estava indo morar na Espanha. Dois anos atrás, ela me achou aqui no Facebook. E é isso que eu acho que as pessoas têm que entender. O que significa essa presença digital? Ah, eu fico ali curtindo. Não, ela me achou. Ela hoje é diretora da Facate. Eu fui o ano passado da palestra, que ela me chamou a partir dos meus posts para dar palestra para mais de 500 alunos. Né? Participei de banca esse ano. Tudo digital. Né? Exato. Então, as pessoas entenderem o que significa essa presença digital, né? Mas tem que participar, né, gente? Tem que participar. Não adianta só fazer o teu perfil ali bonitinho. Tu tem que estar sempre em contato com as pessoas. E as pessoas te curtindo e comentando teus posts, mas tu também fazendo isso para as pessoas, né? Isso é muito importante, né? Agora eu vou fazer uma pergunta que é muito engraçada, né? Porque, assim, o TikTok veio e chegou avassalador, né? Balançou as estruturas. Balança. Tem gente com medo aí, Paty. Tem gente com medo. Tio Mark teve crise, aí já tá esse problema lá. Trump, já estão dando um jeito dos americanos comprar, porque já tá em negociação com a Microsoft. Já vi isso hoje, eu vi isso hoje. Não, eu tô sabendo desde a semana passada. Desde a semana passada. Maior bafafá isso aí. É, porque se só vai ter a presença... Aí dizer, mas o que tem a ver, gente? É que assim, vamos lá. Qual é o ranking das redes sociais? O próprio Facebook nasceu nos Estados Unidos, gente. Hoje é uma rede que bilhões de pessoas, né, Nath? Eu não sei os últimos números, até vou pesquisar para minha aula, para, né, para configuração de rede, mas são bilhões de pessoas no mundo o Facebook, né? O Instagram... 2,27 bilhões. 2,27 bilhões, né? Olha o Di, vocês arrasam, queridos. O Di vai fazer teu curso, Cris. Vamos arrasar, Di! Eu já peguei o Di para posicionamento, agora ele só precisa destravar, porque é incrível, né? O Di é um influenciador, e ele mesmo diz, ele é um influenciador digital e tal, e ele disse... Ele teve que vencer muito, que nem a Nath. Tu olha aí, linda, maravilhosa, falando. Ela venceu. Desculpa, gente, não gostei. Ela venceu as questões dela. E o Di diz, ele quer agora se destravar mais ainda, porque às vezes ele tranca, né? Sim, mas normal, eu vou fazer duas questões. O TikTok... Gente, assim, ó, quando a gente fala, a primeira coisa que a gente tem que ter para a gente se entender a sua presença digital é gostar do que vai estar fazendo.
né? Então, assim, eu vi tanto criança quanto adultos fazendo TikTok. Não, velhinhos. Gostam velhinhos, da linguagem. Tem velhinhos. Eu fiquei impressionada que eu entrei lá no TikTok e o Didi, eu não sei quem conhece aí, né, quem é da nossa geração. O Renato Aragão, o Didi, né? É. Didi, o Renato Aragão, tá com lá 1,9 milhões de seguidores no TikTok. Olha que bacana. Sim, o Trapalhão saiu da televisão, uma tá fazendo comédia. Um homem que tá quase 80 anos através de uma rede social, né? Exatamente, exatamente. E eu sabe o que aconteceu, que eu vi ontem, que entrou no TikTok? Magazine Luiza com a personagem Magalu. Uhum. Então, gente, virou uma ferramenta de vendas. Todo mundo em todas as redes, gente. Não adianta, não vai perder espaço. Uma rede que cresceu do jeito que cresceu com a pandemia, entendeu? Tu não vai botar a tua cara ali, não vai botar o teu produto, investir nisso. Até porque são 15 segundos, é uma maneira de entretenimento. Ah, mas eu não gosto de fazer dublagem. Não, para ali. Não ele, faz. Ele é uma ferramenta que é uma ferramenta que ela te permite edição. Tu faz aquilo que tu quer, tu não precisa fazer o que os outros fazem. Ou né? Simplesmente só assistir, né, Paty, também. Tu pode só assistir. Ou assistir, ou tá lá vendo, ou tá percebendo o que que é, né? Eles, inclusive, estão entrando com uma ferramenta de ensino. O TikTok, como ele serve muito para tutoriais. Então, vamos lá. A gente vai ter uma aluna nossa, que eu sei, é a Valéria do Recife aí. Ela é uma doceira de mão cheia. Ai, eu não estou querendo... Eu já disse, gente, quem trabalha com doce, quem trabalha com... Não sai só de mostrar o pote. Como diz a Nath, coisa linda mostrar o pote. Mas mostra a higiene de estar fazendo, mostra a coisa bonita de estar fazendo aquela massa, dá uma receitinha, ou seja, tu consegue ter a atenção da pessoa. Eles vão querer comprar o teu doce, né? Exatamente, principalmente se aparecer alguém comendo. Se aparecer alguém comendo, então... Não, mas assim, ó, gente, a gente come com... Isso não se aplica a só comida, mas a gente compra primeiro com os olhos. Uma boa fotografia de produto é 50% de um post. Não adianta tu pegar e tu ficar 5 horas escrevendo legenda e procurando hashtag e me bota uma foto horrorosa. Não rola, gente. Não rola. Até porque textão, né? Textão não prende ninguém, né, gente? A galera... Não. Quando tem o muito ler mais, uma foto ali, linda. Então já dá preguiça. Eu tenho preguiça. Eu tenho muita preguiça. Porque assim, ó, é muito melhor uma foto linda que te dê água na boca, ou que tu pensa, nossa, que blusa maravilhosa, ou que pousada maravilhosa, queria, me imagino descansando aí com essa vista, do que tu escrever assim, a nossa pousada tem 5 quadros. Gente, não, a pessoa vai vir perguntar se ela tiver o interesse, que vai vir daqui, ó. Sim, dos olhos, olhar mesmo. É? Exatamente. Assim como o vídeo. E aí tem uma coisa muito legal, pegar, né? Atenção as pessoas, na hora. Por isso que a gente está falando assim, ó, o curso da Nath vai o vendendo em tempos de pandemia, ela vai trabalhar todas essas questões de como organizar as plataformas, né? De como entender essas redes, né? Para que as pessoas possam... Até ia te fazer uma pergunta que veio ontem, que também vai ser uma aluna nossa. A Lisa Garbi, maravilhosa, 54 anos, fez a transição de bancária para consultoria de imagem. E se a gente se der conta lá no Instagram... Está vindo muito forte um grupo de pessoas acima dos 45, 50. A gente não pode dizer que o Facebook é só de gente mais velha. Não. Está vindo uma gente antenada, que tem mais de 40. Até porque, né? Até porque eu estou acima dos 45. Eu também, né? Então, assim, pessoal que gosta e que viajou e que tem... E, por exemplo, a Lisa Garbi, ela já está com mais de 8 mil seguidores lá no Instagram. Eu convidei ela para a live, ela começou, depois foi muito lindo, porque ela fez um IGTV da live. Depois da live, ela fez um IGTV. E aí ela me perguntou ontem, Nath, eu até disse, aí eu vou perguntar para a Nath. Eu quero ter um blog. Qual a melhor plataforma para um blog? Olha, existem várias... É que assim, ó, não é a questão...
tu pode ter blog, tem plataforma. Se eu te disser assim, hoje qual é a melhor, eu teria que estudar. Mas o mais importante de ter um blog é saber, tu vai ter constância nesse blog? Tu vai dar conta de cuidar do teu Instagram, do teu Facebook, por exemplo, ela é consultora de imagem. Sabe uma coisa que bomba no LinkedIn? Consultoria de imagem. Então, ela poderia, em vez de... Ao invés de ela abrir um blog, e o LinkedIn, ele é uma rede social diferente do Facebook e do Instagram, por ser mais profissional. Então, textos longos, estilo blog, são muito bem aceitos no LinkedIn. O pessoal para e presta atenção para ler. Enquanto no Facebook e no Instagram, não tanto. Né? É, o povo compartilha estudos de caso, o povo compartilha... Estudo de caso, estudos, matérias... Muita coisa legal. Né? Então, talvez... Porque em vez dela pegar e abrir um blogspot, alguma coisa assim, por que não fazer um blog dentro de uma rede social onde ela vai ter, pode vir a ter clientes vindo dali, como o LinkedIn? Eu acho que é uma dica para ela. Adorei. E uma resposta mais imediata. Não sei quê, mas aí eu disse para ela mesmo. Muito mais imediata mesmo, Cris. E vamos conversar com a Nath, porque, não sei, eu sei que o ato de escrever está em voga. Né? Até porque tem uma coisa, as pessoas dizendo assim, existe uma tendência surgindo aí chamada slow blogging, não quero dizer blog, né, mas assim, postar mais de um tempo com um conteúdo bacana, isso inclusive no Instagram, tá? Tem uma galera defendendo assim, que não precisa ficar postando o tempo todo, mas postar com mais estratégia, conteúdos um pouco mais perenes e tal. Mas uma excelente dica. Por quê? Porque o LinkedIn ela vai ter a capacidade de atrair clientes para consultoria de imagem. E que nem eu acredito, uma resposta mais rápida ao conteúdo dela. Exatamente. E aí é muito legal também tu tá falando sobre isso, que é a minha parte de posicionamento, né? Quando a gente consegue entender o que a gente é, então assim, é como diz o Cris ele é um ator e um cara que vive de vídeo, que é um profissional do vídeo. Ele vai ter essa história no Facebook e essa história, não quer dizer que sejam as mesmas coisas, mas é o mesmo posicionamento. No Facebook, no LinkedIn, no... Perfeito! A mesma coisa, se tu é uma consultora de imagem, tu tem que achar um jeito de ser, a consultora de imagem lá... Aconteceu uma coisa comigo essa semana que foi muito bacana. Todo esse nosso movimento, e isso que eu, digamos assim, se eu for me encarar, eu me encaro muito mais como uma Instagrammer, né? Eu posto muito mais, eu tenho meu foco no Instagram. Veio um convite maravilhoso do LinkedIn. E olha que eu não dou atenção no LinkedIn. Mas é o boca a boca. Mas o que que acontece? Depois eu parei para pensar. Não, mas é que é o seguinte, ó. O que que eu tenho feito? Eu tô com Twitter, eu tô com Instagram, eu tô com Facebook e eu tenho LinkedIn. O que que eu tenho feito? E tu tá falando de negócios, Paty. Tu tá falando de negócios. Mas eu tenho feito uma roda circular. Às vezes eu passo uma hora. Eu vou lá e adapto o post, mas eu ponho o mesmo post, mas eu adapto na linguagem do Twitter. Que nem hoje eu botei. Gente, vai ter... live lá no Facebook, mas eu fui lá no Twitter e botei. Ou seja, eu tô criando um posicionamento alinhado. Sim. Que tá chegando nas pessoas. Né? Exatamente. Mas eu poderia estar explorando mais, como eu até pensei, mas não deu tempo. Eu ia escrever um artigo para botar no LinkedIn sobre. Eu vou ensinar LinkedIn no meu curso, faz meu curso, Paty. Eu vou fazer. E eu ia fazer um artigo para... Não, eu vou fazer o curso de todo mundo. Sabe? Domingo, as próximas 4 semanas à noite eu não existo. Até porque eu quero... Isso é uma coisa assim, eu vou estar nos cursos de todos, eu quero estar reverberando, a gente vai botar alguns drops das aulas que estão acontecendo, porque a gente quer, né, galera, que vocês entendam essa proposta e depois na segunda temporada venham. Não, com certeza. A gente tem que. As pessoas vão querer compartilhar, porque vai ser tanta informação legal, tanta coisa prática para já começar a treinar no dia seguinte, após a aula, que aí isso vai. O resultado vem mais rápido, né? Vem tudo, daí dá mais tesão ainda pela coisa, né? Quando tu vê que tá acontecendo já mesmo. Nath. Conta aí um pouquinho dessa função de anúncio, impulsionamento. Essa semana teve um monte de cliente já
às vezes eles começam a me perturbar as ideias. Eu disse, eu aprendi com a Nath que calma, primeiro a gente organiza o orgânico, busca ter uma presença orgânica e não sair impulsionando, né? Teve um mentorado meu que esses dias eu disse, ah, que bom, Sérgio, tu chegou em 2000 e pouco. Ele, pois é, mas é, aí eu impulsionei. E o meu Instagram tá uma porcaria. E eu disse, mas como assim? Vou até perguntar pra Nath, não sei disso daí. O que que é? Deve ser aquelas ferramentas que também a pessoa, tu tem que, a pessoa te segue, mas tu segue. Aí ele disse, ah, tá uma coisa que eu não gosto do que tá ali. E eu disse, o que que é isso? Gente, assim, ó, nunca comprem seguidores. Nunca façam isso. Gente, isso é crime. Isso é um crime contra o negócio de vocês. Gente, o Facebook exclui, assim, ó, é proibido, isso é proibido, gente, fazer essa coisa de comprar seguidores. Cara, todo mundo tem potencial de crescer orgânico para começar a impulsionar. Primeiro é aquela coisa, organiza a casa, depois a gente recebe visita, sabe? Vai fazendo teus posts, vai entendendo teu público, qual foto, essa foto aqui tá mais atraente, teve mais likes, vai entendendo a tua persona, ele vai criando para te chegar no futuro ao público-alvo que tu quer. No começo, faz isso, mantém uma presença constante, posta sempre, todos os dias, faz stories todos os dias, dá um jeito de tu trazer o público mais perto, faz pergunta pro teu público de sim ou não, bota aquelas carinhas que a gente arrasta pra perguntar se as pessoas gostaram, vai experimentando o que dá certo. Ah, mas agora eu quero mais seguidor. Tá, tu já tá com a casa arrumada ali, pode impulsionar, que daí é só apertar um botão. Impulsionar é só aquele ali que é apertar o botão, que tu não tem muita opção. Tá. Cheguei mais, já passei dos 1.000 seguidores, vamos supor. Eu queria chegar a 1.000. Agora vou começar a anunciar. Calma, gente. Estudem. Estudem. Porque, assim, ó, abrir um gerenciador de anúncios, tu abre, mas não quer dizer assim que tu não vai gastar uma grana num anúncio que não vai ser eficiente. Um anúncio tem muita coisa envolvida. Vai do criativo. O que é criativo? Olha, eu estou dando spoilers do meu curso. O criativo é a imagem. É que tu vai pôr ali. A imagem é o criativo. Ah, e daí, na hora de escolher as coisas, ah, mas eu quero vender para todo mundo, pro Brasil inteiro. Gente, vocês vão gastar um dinheirão fazendo isso e não necessariamente vocês vão ter uma venda. É muito importante tu entender teu público. Bom, qual é o valor do meu produto? Eu vendo... O que eu vendo? Bolsas caríssimas. Será que vale a pena eu pegar e fazer um anúncio para uma região do país que eu sei que é uma região pobre, ou que é uma região que não tem, que não usa bolsa, sei lá. Bolsa é uma coisa mais tipo que nem vender blusão para a Bahia, entendeu, gente? Sim, sim, sim. Ou abrangendo, é, abrangendo um público que não é o teu, né? Tipo, 3 anos de idade não vai comprar uma bolsa de festa chiquérrima. Exatamente. Né? Tem, tipo, uma pessoa no sertão da Paraíba, será que vai comprar uma bolsa de 1.000 reais? Não vai, entendeu? Pra usar onde? Muitas, tipo, agora a internet já chega em muitos lugares, gente. Mas, assim, uma pessoa que tem internet lá no sertão, vamos supor, olhou a bolsa e vai achar bonita, vai clicar, vai olhar e vai gastar teu dinheiro. E não vai comprar. E outra coisa que eu acho também, que as pessoas também têm que ter um pouco de paciência, né? Porque é um caminho a passo de formiguinha. Tem que ter, sim, essa constância, mas também tem que, até tu criar a tua imagem, a tua identidade da tua página, tu também tem que ter paciência disso, não é chegar e já ter com um post, ter como aumentar 5 mil seguidores, sabe? Óbvio, não, às vezes, é tudo, é uma coisa, né, que Cris? Tu cai na graça de um famoso, tu cai na graça de um famoso aí, sei lá, e põe. Eu me lembro uma vez, gente, lá no início do Twitter, que eu já trabalhei com o David Brasil uma vez. Quando eu morei no Rio, eu fui fazer um programa para a Band e aí eu ia atuar junto com o David Brasil. E eu nem sabia direito quem era o David Brasil naquela época, que eu tô falando lá de 99, 2000, né? E aí tá, e quando começou o Twitter em 2009, aí eu vi o David Brasil e eu comentei com ele, ele me respondeu. Gente, choveu de seguidor no Twitter para mim também, né? Porque ele já tinha um monte. E aí viram, querido, que um beijo para ti, não sei o quê, né? Mas então tem que ter realmente a paciência de
dia, que nem quando tu quer emagrecer, não existe fórmula mágica, que tu vai amanhã tá com 5 quilos a menos, né? Então tem que ter a paciência, a constância, arrumar a casa, criar, né, Cris? Arrumar a casa, criar a tua identidade, tu te encontrar mesmo, e aí ver onde é que tu vai, como tu vai atirar, pá, né? É, e uma não, coisa e muito criar, importante. Eu também eu trabalho muito assim, com a ideia de historinhas, né? As pessoas dizem, ai, Paty, mas como é que tu, por exemplo, faz para ti? Eu penso que eu estou contando uma história para as pessoas, né? Uhum. Então, assim, a história do curso. Né? A gente que fez comunicação, a gente sabe que é o quê, quem, quando, onde, por quê. Né? No mínimo isso, as pessoas querem saber o que, que é. Ah, o curso Caixa Preta. Quando? De 10 a... inicia dia 10 de agosto. Né? O que, que é? Ah, é uma série de 5 cursos para destravar a presença online, né? E esses cursos, eles são, eles vão trabalhar a ênfase em cada conteúdo, né? Então, o Cris vai ser vídeo, a Nath é vendas online, a Paty é posicionamento digital e planejamento de marca, a Bruna é criando conexões, a Débora é inspirando, inspiração vem de onde? Criatividade e negócio. Tá, o quê? Quando? Quem? Né? Onde? Né? Onde? Ah, vai ser via Zoom, ao vivo, né? 3 horas todas as noites que você escrever no curso, tá? Só que assim, ó, a gente tem uma rede que ela é dispersa, a pessoa vai ver um post. Tu tem que ter muito claro na tua cabeça qual é a história, para ir contando aquilo aos pouquinhos. Aos poucos, exatamente. E concatenando para que as pessoas entendam isso. Né? É só isso aqui que é uma coisa que é fácil de pensar. Isso aqui é fácil de pensar, Paty. Novela. Novela sempre termina o capítulo ou uma série, termina o episódio deixando uma curiosidade para o próximo, né? A gente tem que pensar nisso. A gente tem que ter vontade de ver depois ali também, né? Exatamente. E isso é a questão. Aí a pessoa diz, ah, mas eu também já vi coisas. Ah, eu quero ter, mas eu não sei o que postar. Eu já tive mentorada, assim, uma advogada. Ah, eu não sei o que postar. O que que tu gosta de postar? Ah, eu gosto de postar minha rotina alimentar, não sei o que. E o que que tu quer com o teu Instagram? Eu quero mais cliente. Oi, a tua rotina alimentar não vai te trazer mais cliente. Não. Então, primeiro tu tem que entender o que que tu quer. Por isso que eu digo, primeiro tu tem que te entender como uma marca. Uhum. Quer ter um perfil pessoal, aí é a questão bem de perfil pessoal. Agora, o que as pessoas têm que entender é que a gente está numa sociedade que hoje até recrutamento de trabalho, e há horas, tá? Há horas. Eu ia falar do vídeo, mas há horas que as consultoras, quando tu vai fazer seleção, principalmente para cargos mais estratégicos, elas vão nas redes sociais. Já pedem até a inscrição no LinkedIn, já pede redes sociais ali. Não, tem uma missão que ele rede é social, recrutador. Conteúdo. Não tem presença em rede social, tu sabe como é que é psicóloga? O que que não quer mostrar? Ei, Simone, tu que tá aí as psicólogas. O que que tá escondendo que não quer mostrar? Então, assim, né? Não ter também é ruim para eles. Exato. É. Não, e hoje em dia o que mudou em relação a isso que nós vamos ver no nosso curso da parte de vídeo é que está sendo muito bem recebido pelos recrutadores, o setor de RH das empresas, o currículo online, o vídeo, né? Então é tu falar aquilo que tu falaria numa entrevista presencial, tu vai poder mandar num vídeo, né? E aí todos os cuidados que tu tem, que tu já teria lá quando tu vai te locomover até a empresa para fazer a seleção, tu vai ter que pensar em casa, né? Em relação a barulho, né? A roupa que tu vai usar, né? O espaço que tu vai usar, o cabelo, todas essas coisas, né? Então também tem isso em relação porque, com assim, recrutamento. Tudo comunica, né? A gente tudo, vai dizer assim, a gente está numa sociedade mediatizada, mas isso é marca, tudo comunica. A marca pessoal que tu tem, ela comunica o estilo de roupa. Teve um dia que foi muito legal. Eu convidei uma live para um cara
que é um grande empresário. Tu acredita que no meio da live ele falou assim, opinou a expressão dele, disse assim, Paty, é incrível, né? Eu te acho uma pessoa... Como é que ele disse? Como é que ele disse assim? Impecável. Eu vejo as tuas fotos, tu tá impecável, eu vejo os teus textos. Gente, não ter erros, né, de ortografia, porque isso também comunica. Ah, às vezes ali passou. Dá uma hora, né, Nath? Quanto tempo para poder mexer no texto? Quando tu... Eu espero até o dia seguinte, entende? Mas assim, o estágio probatório que se chama é uma hora, de 45 minutos a uma hora. Então, fez um erro de português, espera uma hora para não diminuir o teu engajamento, vai lá e corrige. Porque tudo comunica, gente. Tudo isso passa e constrói um posicionamento, né? Eu não estou dizendo aqui, ai, criar um personagem. Não, mas tentar comunicar a tua essência da melhor maneira a ser percebida, né? E as lives têm sido isso para as pessoas, para os profissionais, o vídeo currículo, uma chamada de vídeo. Tem uma das minhas clientes também que ela vai se inscrever no curso do Cris, porque ela quer fazer atendimento por vídeo chamada. Com certeza. Então a gente só, não vai ser atriz. Ela quer ter uma postura melhor de como fazer o atendimento de vendas por vídeo chamada. Ah, isso porque é outra coisa. Porque às vezes coisa, a pessoa fica nervosa e fica assim, ai, não sei o quê, tá passando insegurança. Outra pessoa, tu tá aqui pra me atender ou pra te analisar? Então já te organiza, né? Tenha segurança na frente dessa videochamada. A gente tem reuniões em Zoom, né? Também. Hoje, por mais que a pandemia, se fosse amanhã a vacina, tem um monte de gente que já descobriu, como eu mesma. Eu ficava antes indo tomar café com as pessoas para explicar meu trabalho. Hoje é muito mais fácil. Eu me arrumo, vou, venho aqui para a sala, tenho o Zoom, faço a reunião, economizo do Uber, a pessoa economiza de onde ela está. Depois, sim, tu consegue, né, seguir o trabalho. Né? É. E tu falou uma coisa importante que eu quero que todo mundo que esteja assistindo se dê conta disso. O curso de vídeo, gente, não é para virar ator ou atriz, tá? Óbvio que se descobrir um talento ali, beleza, investe nisso, né? Mas esse curso, tanto que quando a gente organizou o Caixa Preta Cursos, eu falei assim, ó, é desinibição e preparação para produção de vídeos para a internet. Porque é desinibição, por quê? Para a gente trabalhar essa questão da timidez, do julgamento, da autocrítica, para as pessoas poderem se soltar e falar com tranquilidade. Preparação é para tudo que tu tem que cuidar até tu começar a gravar. Nós não vamos ver, eu não tenho programas de edição de vídeo, não vou ensinar a fazer efeitos ou coisa assim. Coisas básicas até a gente pode conversar, trocar uma ideia, né? Mas a ideia é essa, é para você ajudar a galera a se soltar e usar essa ferramenta que comunica muito mais diretamente, né? E pegando esse gancho do Cris, vender online não é só vender um produto, é um serviço também. E as pessoas, atualmente, para comprarem, elas estão levando em consideração essa pessoa que deu a cara a tapa ali. O profissional que está, o empreendedor que está querendo sobreviver à pandemia e está indo à frente das câmeras, mostrando a dificuldade. Gente, até isso, contem suas dores também, não contem só suas vitórias. Isso é importante, porque a vida não é um mar de rosas para empreendedor. Empreender é difícil pra caramba, todo mundo sabe disso. E é importante o teu público saber, até para ele te dar mais valor ao teu produto, dar mais valor àquilo que tu faz. A empatia é trabalhada nisso também, sabe? E tu, no momento que tu tem uma admiração por uma marca, por alguma atitude dela, porque tu sabe que ela ajudou uma pessoa, porque tu sabe que ela está ajudando uma causa, aí tu vai ter um marketing melhor ainda do que o marketing de anúncio, tu vai ter um marketing de indicação, que assim, ó, pode, é ótimo, ótimo anúncio, mas nada supera a indicação, gente. Não, é muito mais confiável, né? Tu confia muito mais, né? O próprio caso do meu óculos, né? Não sei se todo mundo sabe, mas no dia, eu até estava falando sobre isso, no dia 2 de junho, eu fiz toda uma revisão oftalmológica, né? E não é comum na minha idade
aumentar tanto a minha miopia. Eu fui para 7,5 a minha miopia, né? E aí a médica disse, ó, tu vai fazer exame, talvez possa ter glaucoma, não sei o quê, bababá, tá, fiz, virei exames, virei coisa. E aí eu pensei assim, poxa, qual ótica que poderia ser minha parceira para contar isso? Porque essa é uma história legítima, né? E até chegar a isso das pessoas, assim, olha, tu tem que... eu não sabia, eu estava com óculos há 5 anos. Eu tenho que trocar de óculos de ano em ano? Por quê? Porque óculos para mim sempre foi uma coisa muito cara e é para quem faz, né? E quando começa o multifocal, quando começa não sei o quê, quando tu vê, tu tá todo ano, tipo, sabe, com tratamento dentário, assim, 3, 4 mil reais, quem é que tem esse valor, né? Uhum. Eu perguntei uma ótica A, que eu vi ela no, a ótica enviando uns lencinhos para uma influenciadora de moda. Fui lá e chamei. Ai, sim, nós queremos te apoiar. Blá, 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 blá. Eu disse, tá, vocês entenderam? Eu gostaria de poder escolher um óculos, mostrar todo esse processo e contar essa história. Ah, não, nós não podemos, porque a gente está fazendo não sei o quê. Blá, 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 blá. Tá bom. Fui fazer mais 2 orçamentos em outras óticas e eu disse assim, mas eu quero achar um parceiro. Aí eu vi essa ótica com uma determinada influenciadora e eu disse assim, mas não tem nada a ver o perfil. Essa pessoa não está, não é? Não deveria estar falando sobre isso, né? E fui e chamei a dona da empresa e disse assim, olha só, vamos conversar. Eu acho que eu tenho o público para ti. Resumo da ópera, gente. Ela me apoiou, eu estou pagando o preço de custo do óculos, só que assim, só. E eu não fiz assim, eu vou fazer 10 posts, 15 posts, eu contei a verdade. Fui ali, fotografei, contei a verdade. Já deu 10 pessoas foram na ótica. É, mas é isso aí. É a vida real. 10 pessoas foram na ótica. É a verdade. É, e aí foi o quê? Uma recomendação verdadeira. Mas só que assim, eu fui lá, eu fiquei 5 horas vendo se era, se não era. Até porque é um óculos que eu vou usar, né? Para mim, é o que eu digo, é a parte mais importante para mim, porque é o que eu fico o tempo, todo dia, né? E se eu não enxergar, eu não vou conseguir escrever, não vou conseguir produzir, não vou conseguir estudar, né? Então, assim, isso é maluco. Então, as pessoas também têm que entender. No meu curso, eu vou trabalhar muito, gente, a questão do posicionamento digital, que é isso, o que a gente é na nossa essência de verdade, como negócio, para influenciadores que estiverem lá também, porque o influenciador ele tem que sair desse fake influencer, né? Porque a primeira coisa que a gente tem que entender é que influência, para te ser considerado uma pessoa que realmente influencia, tu tem que levar as pessoas à ação. E aí, dentro desse curso que eu fiz lá do YouPix, eles têm um outro tema. Eles dizem assim, existe gente que é evidenciadora. Tu pode ter 80 mil seguidores, 10 mil seguidores, mas qual é, como diz a Nath, qual é a taxa de engajamento? O que, que essas pessoas realmente, quem segue ali, leva em consideração? Para realmente ter uma ação. Uhum. Tu tá me perguntando sobre a taxa de engajamento? É. Sim, uma coisa assim, as pessoas olham os números, mas elas não sabem calcular a taxa de engajamento delas. Porque, assim, não é só olhar o número. Existe uma ciência por trás disso, gente. É um número exato, é uma conta que se faz. Tu vai medir, pegar todas ali. Tu vai pegar o número de comentários. Tu vai pegar o número de comentários, o número de curtidas, o número de salvados. Tu vai pegar e dividir isso pelo número do alcance de pessoas. Esse resultado tu vai dividir por, tu vai multiplicar por 100. Aí que tu vai saber a tua taxa de engajamento. Às vezes um post teu, assim, arrasou, e o outro, e tu acha que tu tá arrasando, mas aí tu vai fazer isso no cálculo, tu não tá arrasando, não, gente. Por isso que é uma coisa bem. O teste que a gente fala, né? O teste. É uma coisa que tem que trabalhar e aprender a ver. E entender cada ferramenta, cada coisa, porque daí assim, ah, eu vou chamar um influenciador para o meu negócio. Né? Mas se ele não tem nada a ver com a tua marca? Não tem nada a ver com a tua marca. É que nem a gente estava, né? A gente tem uma cliente em comum, a própria Carol, eu brinco, né? Eu e a Nath, a gente começou a trabalhar com a Carol e o que eu dizia? E ela dizia assim, Paty, eu vou para frente do espelho e começo a mostrar os produtos que chegam, um monte de mulher me chama.
uma determinada influenciadora, não, ninguém chama. Eu disse, por quê? Porque tu tem verdade, tu não tem corpo perfeito, tu não tem, então quer dizer, aquilo serve em mim. Sabe, guria, então, uma experiência dessa semana, rodando os anúncios lá, né, foram rodados os anúncios com 3 pessoas. Com a Carol, com a Natana de Leão, que é uma das maiores blogueiras do Rio Grande do Sul, adivinha qual dos 2 anúncios foi o melhor? Com a Carol. Exatamente, gente. Por quê? Porque as pessoas também estão cansadas de ver essas loiras odonto perfeitas. Entendeu? E querem ver gente de verdade, mulher real, entendeu? A importância de tu mostrar a tua cara. Se identificar. É. Exato. As pessoas querem se identificar com as marcas. Tipo, quantas vezes. Eu, gente, eu tenho 1,5 metro de altura. Eu sou uma anã. Várias vezes eu acho assim, lindíssima, daí eu vejo uma mulher de 3 metros de altura que tá usando a roupa, vai ficar ridículo em mim. Não, já nem pergunto, porque já, só ali de não ser uma pessoa que me representa, eu já meio que me perdi o interesse. Às vezes eu vejo uma batida gordinha, eu já. Ó, não, deve ser pra mim. De... É bem magrinha, E o que tu queria trazer, né, para tua loja, tu tá afastando, botando aquele exatamente, ser. Exatamente. Né? Exatamente. Tu tá pegando aquele público das mulheres lindas, perfeitas, ricas, milionárias, que só compram em loja de grife, ou que só compram coisas que realmente não tem nada a ver, e perdendo aquela galera que é o teu público de interesse, que vai converter, que vai te indicar, que vai gostar do teu produto, que vai aproveitar. Que tem o poder aquisitivo, porque não importa se tu vende uma coisa muito cara ou muito barata, mas que seja da renda básica para comprar o teu produto, que vai comprar, vai indicar. Exatamente. Né? Olha só, tem a Simone falando aí que tu nasceu para ser prof, Nath. Olha, muito obrigada. Nunca me imaginei, professor. Que tu explica com muita, e olha, ela é uma super didática, doutora tem didática, viu? Em psicologia e tal, ó, tá te dando teu dia. Obrigada, descobrindo, Simone. Descobrindo talentos, viu, Lunati? Da pandemia, isso aí, viu? É, a pandemia trazendo frutos. Mas eu vou dizer, quando eu conheci a Nath, eu achei ela bem analítica e explicativa. Por isso que eu convidei ela. Ai, eu a live. Ela sempre, numa discussão de trabalho e tal, ela pesa todos os poréns. Ela quer ensinar quem está trabalhando com ela a entender a ferramenta. Tu é sempre assim. Então, é realmente potencial. Eu acho que o bacana desse Caixa Preta é que a gente se descobriu de muitas maneiras, né? Eu fui me descobrindo em várias coisas. Eu acho que está sendo um processo muito bacana que a gente ainda vai ter muitos frutos ainda, né? Até a Bruna Reis ontem brincou, ótica Lu Costa, parte influenciadora. Eu fiquei muito feliz de saber que 10 pessoas procuraram, estão fazendo óculos, porque é isso que a Nath falou, é isso, sou uma mulher real que precisa de óculos, e elas foram lá e olharam assim, não, mas esse óculos é verdade, né? Se não é algo de uma revista, se tu sabe que vai ter, ficar bem ou não, e assim, a gente está num ambiente de negócios diferente, né? A pandemia, ela trouxe uma relativização da vida, né? E a gente quer comprar de quem a gente gosta, é o que eu digo. Eu acho que relacionamento é fundamental. A gente está escolhendo de quem a gente quer, gosta, quem a gente quer apoiar, né? A gente está querendo se identificar e a gente está querendo reciprocidade, né? Exato. Eu acho que isso é bem, bem importante. Eu, essa semana, andei perdendo várias pessoas lá no Instagram. Eu botei aquele aplicativo, fui vendo, era loja, era isso, era aquilo. Legal, gente. Eu estou fazendo meu conteúdo aqui. Eu vou continuar. Entendeu? Sim. Quem gosta está cada vez conversando mais. Eu já vi a diferença. Antes eu não tinha comentários. Hoje eu vejo as pessoas com comentários. Né? Lucas, Nath, não sei se tu consegue botar aí para a gente fazer o sorteio, né? Já está dando uma hora aqui. O sorteio, vamos... tem sorteio. Tem uma galera louca para ver esse resultado aí desse sorteio. A bateria da Nath está acabando. Isso. A bateria e o carregador está lá no andar de baixo. Tá, mas o vai Lucas entrar, vai entrar aí.
É. Se eu caísse, então, foi um prazer conversar com vocês. Rufem os tambores, ainda tá as inscrições no Simpla, pro curso do Cris, pro curso da Nath, pro curso da Bruna, pro curso da Débora, pro meu curso. É só nos chamar aqui no direct, no Messenger, que a gente manda o link do Simpla. Até amanhã, às 21 horas, é possível fazer. Quem será? Porque, gente, tudo. É... Começa. Por quê? Porque segunda, eu tenho que, gente, amanhã à noite, fazer um grupo, né, para as orientações já da aula do Cris, né? E vai ter uma surpresa lá no grupo, que a gente não pode falar ainda, que tem várias surpresas. Agora vai ter hoje uma eu surpresa. Vai ter a surpresa no grupo, gente. Eu botei até o óculos. Aliás, Ai, eu vou precisar fazer óculos também, gente, tá enxergando tão mal. Pois é. Tô lá na música, Lu Costa. É. A Lu, ela também orienta, assim, com o tipo de armação melhor pro teu rosto? Tudo. Visagismo. Tudo. Adoro. Quem foi que ganhou ali? Quem foi que ganhou? Eu não enxergo. Ah, mas eu tenho impressão que é a minha tia. Não tá nítido pra mim. Eu tenho impressão que é a minha tia Cacá, Carla Brum. Diz aí, Bruno. Ô, Lucas. Pera aí, deixa eu ver aqui no YouTube. Eu tô tentando aqui, mas não rolou. Carla Brum. Carla Brum, é minha tia! Cacá, você ganhou o nosso sorteio! Carla Brum. Parabéns, Carla. Bem-vindo ao Caixa Preta Cursos. Bem-vindo ao Caixa Preta Cursos, gente. O Lucas só está pedindo para a gente agora desligar o áudio, né? E vamos lá. Gente, muito obrigada por estarem aqui com a gente. A gente vai continuar conversando. Não? Não entendi. O que é para fazer? Era do vídeo, cara. Mas assim, vamos terminar, Lucas. A gente vai se tirar aqui um beijão para todo mundo. Um recadinho final aí. Gente, beijo, né, beijo. Vai continuar. Beijo, gente. Foi um prazer. Um prazerzão, tá? E estamos no Instagram, no Facebook, é só nos chamar e a gente vai iniciar essa história toda linda agora, nesta segunda-feira, dia 10. Beijão, beijão para todo mundo.